Bom dia pessoal, estamos aqui com mais um vídeo aí para o canal. Eu estou mostrando aqui o pé de pitanga, para mostrar as pitanguinhas. Não cresceram muito, mas nas próximas vai crescer mais. Tá madurinha. Vou utilizar aqui, ó, as pitangas. Provei uma ainda agora, tava bem docinha. Tem outra ali, ó, no fundo. Ali, outra ali. Mais. Outra aqui. A faxina como tá, eu tenho que consertar essa outra parte toda se quebrando. Aí vara que tá sequinha, no galho e a galinha ali. Isso aí, eu vou mostrar o pé de siriguela aqui. Siriguela, o mato tá grande que eu venho aqui. Não venho direto aqui. Tem que cuidar mais daqui. A gente trabalha em empresa privada, e por isso não tem muito tempo não. Olha. Uns cachos. Eu vou colher para levar. Minha esposa, que ela gosta muito. Só que tem muitas estragadas. Bem docinha, que é muito. Vou dar uma limpada aqui. Isso tudo é pé de acerola, tudinho que nasce. Nasce desse pé de acerola aí. Nossa, é muito. É isso aí. Isso foi mais um vídeo aí para vocês. Depois voltarei com mais vídeo para o canal aí, com mais novidades.